A voz dela rachou como madeira seca estalando ao vento. Mamãe não vai viver mais um dia. As palavras, embora não mais altas que um sussurro trêmulo, pareciam ondular pela rua vazia, frágeis e ao mesmo tempo cortantes, como o toque de um sino ao amanhecer. Ela era apenas uma criança, não mais que 8 anos, as mãos pequenas agarrando o pulso de uma mãe que jazia meio oculta na poeira. A respiração da mulher era superficial, rangendo contra as costelas quebradas. Mas antes, deixe nos comentários de que lugar do mundo nos escuta. Gosto de saber onde nossas histórias estão chegando. O corpo enfraquecido pela doença e por anos carregando tristezas mais pesadas do que sua frágil estrutura podia suportar. Nenhum médico viria, nenhum parente ousava se aproximar. Ela era Apache, e naquela cidade a misericórdia havia se tornado rara para os de sua gente. Os olhos da menina vasculhavam os rostos dos que passavam, comerciantes, fazendeiros, esposas equilibrando cestos de pão. Eles apenas diminuíam o passo o suficiente para balançar a cabeça, murmurar sobre maldições, apressar o caminhar não fosse a compaixão manchar suas reputações. Um homem se abaixou, arremessou uma moeda aos pés descalços dela e cambaleou para longe com uma risada que doeu mais que qualquer chicote. Ela se abaixou para pegá-la, não pelo valor, mas pelo insulto, os dedos pequenos se fechando sobre sua borda fria. Ainda assim não chorou. Apenas pressionou a moeda na mão imóvel da mãe, como se para provar que havia quentado. A esposa do pastor veio em seguida, a barra da saia arrastando poeira, a mão enluvada pairando como se fosse se inclinar. A menina ergueu o olhar, olhos grandes em súplica silenciosa. Por um momento, a misericórdia cintilou no rosto da mulher, mas o peso dos olhares das vitrines e janelas a pressionou, e ela apressou o passo, deixando apenas o leve perfume de lavanda no ar. Os lábios da menina tremeram ao sussurrar de novo: "Mamãe não vai viver mais um dia." E pela primeira vez, sua voz se quebrou sob o fardo. Ao anoitecer surgiu o primeiro homem, de quem a cidade um dia falara como promissor, um jovem colono com ambição mais afiada que aço. Ele parou, sua sombra se alongando sobre o corpo moribundo da mulher. A criança agarrou sua bota. "Por favor", disse. Palavras quebradas, entrecortadas, quase inaudíveis. Ele a olhou de cima, o maxilar travado, e com uma voz sem calor disse que tinha orações, mas não provisões. Carregar a mãe seria carregar problema, e problema era um peso que ele não pretendia levantar. Ele se desvencilhou do aperto da menina e foi embora sem olhar para trás. Os braços da menina caíram inertes aos lados, e embora lágrimas lhe brotassem nos olhos, nenhuma caiu. Ela aprendera que chorar desperdiça a água que seu corpo já não tinha. A noite se assentou pesada sobre a rua, lampiões ardendo opacos atrás das janelas do salão, e naquele silêncio entrou cavalgando um homem que a maioria chamava simplesmente de o cowboy. Era mais velho que o colono que recusara, o tempo gravado em seu rosto, uma cicatriz cortando de leve o maxilar como assinatura de batalhas jamais nomeadas. Não era herói nas histórias da cidade, nem filho de pastor, nem herdeiro de fazendeiro. Era silêncio embrulhado em poeira. Uma figura que falava pouco, mas carregava o ar de tempestades enfrentadas sozinho. O cavalo dele diminuiu o passo ao ver a menina agachada junto à mãe. Ele desmontou, as botas tocando a terra com um peso quieto. Não desviou os olhos como os outros, não se encolheu. Ao contrário, agachou ao lado da criança, limpou gentilmente a poeira da bochecha dela com o polegar enluvado. A voz dele saiu baixa, firme como a terra. "O que aconteceu aqui, pequena?" E a menina, voz não mais forte que um junco tremendo ao vento, repetiu sua verdade: "Mamãe não vai viver mais um dia." E, pela primeira vez, sua voz se quebrou sob o fardo. Sem outra palavra, ele deslizou um braço debaixo dos ombros da mulher e o outro sob os joelhos e a ergueu do chão, como se pesasse não mais que a tristeza no olhar da filha. A menina agarrou o casaco dele, o corpinho pressionado contra o seu, e pela primeira vez no dia, as lágrimas caíram. Não de desespero, mas de algo frágil, incerto. Esperança. A cidade não recebeu bem a cena. Homens pararam o gole na porta do salão, cuspindo na poeira. Sussurros rastejaram pelo ar noturno. Por que se incomodar com o sangue selvagem? Por que carregar a morte nas próprias mãos? O xerife saiu da sombra.
advertindo que bondade para com os dela só lhe renderia desprezo. Mas o cowboy não respondeu. O passo dele seguiu firme, inquebrado, levando a mulher para um abrigo, a criança segurando sua manga como um salva-vidas. Dentro do salão, a música cessou. Cartas baixaram, vozes calaram para vê-lo atravessar o salão. Poeira agarrada às botas, a respiração frágil da mulher raspando em seu peito. A voz da menina rompeu o silêncio, fina, mas cortante. Atravessou a fumaça e o julgamento como o sino à meia-noite. Ele está salvando minha mãe. O olhar do cowboy varreu o salão, lento, deliberado, inflexível. Nenhuma palavra saiu de seus lábios. E ainda assim, algo naquele silêncio falou mais alto que qualquer sermão. A cidade viu, então, viu a linha que ele traçara, não por glória nem por orgulho, mas por uma verdade que desprezo algum apagaria. E naquela imobilidade, pouco antes de o mundo parecer pronto para se voltar contra ele, o aperto da menina em sua manga apertou, e os olhos ergueram-se não com medo, mas com uma crença desesperada. A noite prendeu a respiração, como se a pradaria em si se inclinasse para ver se a misericórdia de um homem podia desafiar o silêncio de uma cidade inteira. A chuva caiu antes do amanhecer, suave no início, depois mais forte, lavando a poeira em filetes que corriam pelas ruas como veias de tristeza no estábulo abandonado para onde o cowboy os havia levado. O ar cheirava a feno molhado e a fumaça da lanterna dele. A garotinha se sentava junto da mãe, a mãozinha pressionada contra um peito que subia fraco demais, irregular demais. O cowboy se movia em quietude, alimentando o fogo, torcendo panos, preparando ervas que a velha curandeira fora da cidade havia colocado em suas mãos. Falava pouco, mas o silêncio carregava peso, como promessa formada sem palavras. A febre da mãe ardia alto, as costelas doíam a cada fôlego, e os olhos, quando abriam, não traziam medo, mas um saber resignado. Ela já caminhara por bordas demais deste mundo para não sentir a proximidade do outro. Ele pressionou um pano fresco na testa dela, sussurrando nada além de fica, como se esta única palavra pudesse ancorá-la. A menina se inclinava, rezando na língua do seu povo e em inglês quebrado, palavras suaves como chuva caindo. Entre os três, floresceu um laço frágil, esperança costurada de silêncio, de esforço, de um cuidado que o mundo negara. Mas a cidade não era cega. Ao meio-dia, as vozes haviam ficado agudas no salão e amargas em frente ao gabinete do xerife. Homens falavam de doença se espalhando, de vergonha grudando num homem que abrigara uma mulher apache. O mesmo fazendeiro que ria da criança agora cuspia mais alto, dizendo que o cowboy havia perdido o juízo, que o oeste não tinha lugar para tanta brandura. Ao entardecer, um nó de homens se juntou. Botas pesadas, raiva alta o suficiente para sacudir janelas, tochas chiando na chuva, armas a tiracolo. O xerife, mais preso a manter a paz do que a fazer justiça, avançou com palavras afiadamente cautelosas. Disse ao cowboy claro: "Deixa-a aqui, deixe a febre levá-la e mande a menina embora antes que a cidade exploda." Ofereceu a ele a escolha entre sair ileso ou se opor a vizinhos dispostos a derramar sangue. A menina se colou à perna do cowboy, o corpo trêmulo, implorando sem palavras. Ele olhou para baixo, depois para a mulher, cuja respiração mal se mantinha, e a resposta foi simples, dita abaixo, firme como pedra em enchente: "Eu não vou deixá-las morrer." A declaração caiu como trovão. Por um instante, o barulho da turba cessou. Olharam para ele como se tivesse declarado guerra, não só a eles, mas à ordem do mundo que haviam erguido, um mundo que oferecia bondade apenas ao próprio reflexo. A tensão engrossou.
mãos escorregando para os revólveres, a fúria ardendo no escuro. Mas então a chuva apertou, sibilando nas tochas, encharcando o orgulho até o fogo se apagar. A multidão se dispersou na noite, mas a fúria não sumiu, apenas esperou o amanhecer. Dentro do estábulo, o cowboy ficou a noite toda sentado, as costas no poste de madeira, a menina enroscada ao seu lado. A respiração da mãe ficou mais áspera, o corpo tremendo como se cada momento fosse luta contra o peso de partir. Perto da meia-noite, ela procurou a mão dele, calejada, marcada, e a segurou com força surpreendente. O olhar encontrou o dele, sem palavras, apenas gratidão profunda o bastante para atravessar qualquer barreira de língua e sangue. Para a filha, sussurrou uma bênção, sua última força derramada em palavras suaves de amor, coragem, de uma vida que nunca veria, mas que desejava para a criança que a caminharia. O último suspiro veio como o apagar suave de uma vela. A menina gritou, desabando sobre o peito imóvel da mãe, soluços rompendo a noite. O cowboy a recolheu nos braços, segurando-a como se pudesse manter o mundo coeso apenas pela vontade. O rosto curvado, os olhos cerrados, a mão áspera alisando os cabelos da criança, enquanto lhe sussurrou um voto que ela mal conseguiu ouvir. Você não vai caminhar sozinha. Quando amanheceu, a cidade se reuniu, esperando derrota, esperando ver um homem quebrado por perda e vergonha. Em vez disso, ele saiu para a manhã cinzenta, com a mão de uma criança firmemente entrelaçada à sua. A multidão se abriu em silêncio incômodo. Ele não ergueu a voz e, ainda assim, cada palavra pareceu ecoar nas paredes, contra corações resistentes. Agora ela está sobre meus cuidados. Ela é minha família. A menina ergueu os olhos para ele, inchados de choro, mas brilhando com algo feroz, algo novo. Pela primeira vez, ela não sussurrou medo. Ela sussurrou esperança. Mamãe se foi, mas eu não estou mais sozinha. As palavras atravessaram o silêncio, desafiando a cidade a ouvi-las, desafiando-a a sentir. O cowboy a ergueu no cavalo, acomodando-a à sua frente. Ao passarem pelos rostos fixos, o peso da noite ainda pendia no ar. Mas no lugar dele, algo mais pairava. Uma afronta, uma verdade simples demais para ser negada. Às vezes, misericórdia é rebeldia. Às vezes, amor é a única arma que vale a pena carregar. E enquanto o vento varria as planícies, a cidade ficou com a imagem de um homem que desafiou todo o oeste, não por glória, não por riqueza, mas pela mão frágil de uma criança que agora pertencia a alguém que escolheu.